By being full with all attainments, the Father is making you do it. The Father is the almighty authority. The easy means of success in service is the one who is getting everyone to do everything is making me do it. If I am doing it, then you receive the fruit according to the capacity of the soul. When the Father is making you do it, then the Father is the almighty authority. Then you receive just as elevated fruit of karma. So, always keep in your awareness the carefree sovereignty you have received from the Father and the godly gift of heaven on the palm of your hands. Om Shanti.
Shanti. Welcome to Vikti Parivar. Today's day 29. Become a carefree emperor of the land without sorrow. Imperador despreocupado da terra sem tristeza, tornando-se completo com todas as aquisições. O tópico de hoje é: Pai está fazendo você fazer. O Pai é a autoridade todo tempo. Um Pai tão maravilhoso e um presente tão grande que Ele nos dá. Eu nunca ouvi falar que qualquer pai dê tal presente. E o presente é ser um imperador despreocupado. Então, normalmente nas famílias eles falam, não se preocupe, não fique preocupado. A gente fica falando isso, mas quando Baba vem, ele realmente nos torna livres de preocupações. Então, muito interessante o que Baba está dizendo, mas para alcançar isso é muito importante ter essa consciência daquele que está fazendo. Então, quando Baba tem que fazer, isso acontece, certo? Significa que se eu tenho que fazer algo, eu vou fazer. Mas Baba não precisa fazer porque ele é o Todo-Poderoso. Então, quando Baba fala que isso acontece, ele estava pensando, esse é o poder de Deus, simplesmente porque ele é esse todo poderoso. Então, o Pai é a autoridade todo-poderosa. O meio fácil de obter sucesso no serviço é aquele que está fazendo com que todos façam tudo e está fazendo com que eu faça. Se eu estou fazendo, então você recebe o fruto de acordo com a capacidade da alma. Você pode fazer, não é que você não possa fazer, mas então a recompensa é daquela da capacidade limitada. Baba está dizendo que quando o Pai está fazendo você fazer, então o Pai é a autoridade todo-poderosa. Então você recebe tal fruto elevado do karma. Então, sempre mantenha em sua consciência a soberania despreocupada que recebeu do Pai e a dádiva divina do paraíso na palma da sua mão. Baba fala na mule que na palma da mão ele traz o presente para todos. Eu não sei qual é a referência, mas deve ter um significado de trazer o presente na palma da mão. Imagina numa mão Baba dá esse presente ilimitado do paraíso. O segredo que Baba traz o presente da autossoberania. Porque com tudo isso que está conectado também é a natureza, os cinco elementos. Baba disse, Namurli, a imagem
de luz, a imagem de luz, tudo de luz. Então, a transformação que está acontecendo, deixe-nos apreciar, aceitar e usar a idade da, na idade da consciência, na idade da confluência, o presente de ser um imperador despreocupado. Então, não apenas nós agradecemos a Baba, mas aceitamos o presente. Om Shanti. Om Shanti. Boa noite, bom dia. Então, tenho certeza que está tudo bem. Como você estava falando, Baba, tem várias imagens que vêm à mente. E eu estava pensando da imagem de Krishna na entrada, no portão de Vrindavan. Quando você fala do reino nas suas mãos, em uma das mãos ele tem o reino na sua mão. Então, é essa qualidade de imagem. E uma outra imagem que veio estava na Murli, e você pode falar sobre o final, o estágio final, que será angélico, luz, que ninguém vai nos ver. Você pode nos descrever como você se vê no seu estágio final, nesse sentido? A imagem completa de Shri Krishna na entrada de Pandavava também mostra que ele está chutando com o pé dele o mundo velho. Sim. Sim, eu acho que a imagem de Shri Krishna é realmente aquela de um príncipe despreocupado, porque ele sempre é mostrado dançando ou tocando flauta, ou estando com os amigos, ou estando com as golpes, ou mesmo dando conhecimento que é mostrado mais como tocando a flauta, algo mais entretenedor, algo bem leve. Então, isso parece uma representação do que estará lá para nós? Sim, acho que essa consciência de um rei despreocupado é uma boa prática. E tudo que nós estamos fazendo no Avyakt Parivar está trazendo mudanças graduais em nós. E que eu percebo é que, quando, que de repente, você se vê nesse estado, estágio despreocupado. Mas, na verdade, a percentual de preocupação está diminuindo. Antes, a preocupação poderia durar mais tempo. Agora, vem, mas vai embora. Ok, Baba vai cuidar disso. E isso traz sucesso, sentindo que eu sou um rei despreocupado, que eu não tenho que me preocupar. É uma recompensa em se tornar consciente de qual deve ser o nosso estado, o presente que Baba está nos dando.
É interessante. Você encontra alguma mudança no seu estado? Sim, eu vejo. Tem muitas coisas acontecendo. Eu tenho algumas ideias e opiniões. E aí eu penso como deve ser o resultado. Aí eu penso ter alguma lembrança, ofereço isso e me permite largar. Me lembro de uma experiência de um chit-chat de algum tempo atrás, quando a Dade não parecia se preocupar com o resultado, elas não reagiam como a gente reage. Então, deve ser uma indicação de como que elas se transformaram. Então, é um resultado diferente. Então, Baba fazendo, a sua capacidade aumenta. Se tiver algo pesado, dúvida, não, Baba vai fazer acontecer, vai se tornar fácil. Algum dos feedbacks que nós temos é que se eu estou me sentindo mal sobre uma situação, então eu permito que Baba me ajude e me sinto mais leve. Então pode ser um indicativo de como Baba está me ajudando. Sim, temos essa experiência. Porque é tarefa dele, ele fala isso na mule, é a minha tarefa, eu estou trabalhando através de você. Então, se nós formos leves, então, algum outro ponto dessa noite, se nós estamos usando aquela energia acumulada, e tentando consertar as coisas. Também a proximidade do relacionamento com o Baba. De que estamos fazendo junto, eu começo, ele termina, ele começa, eu termino. Eu não estou fazendo nada, eu sou parte da tarefa. Esse companheirismo, essa parceria. Sim, eu acho que você mencionou ontem sobre as suas conversas com o Baba. Mas essa conversa contínua com ele, essa consciência de que ele está disponível, que ele está influenciando, pronto a ajudar. Sim, Baba está sempre conosco e ele está consciente.###![S1] De onde estamos nesse drama. Qualquer coisa que sejamos e vamos conversar com o Baba sobre aquilo, se dar conta daquela experiência e receber de Baba o que Baba está querendo nos doar. Não apenas uma parceria, mas nós somos viajantes. Estamos viajando juntos. Muitas experiências. E eu acho que o que nós estamos realmente buscando é experimentar esse poder de Deus na nossa vida, no mundo.
a experiência de realmente conhecer Baba, ser capaz de trabalhar com ele e espalhar isso para outros do mundo também. Acho que se olharmos para Baba como esse parceiro da nossa viagem, nós seremos pessoas diferentes. Nós teremos o colorido da companhia. Então, nós sabemos dessas coisas. Preste atenção na companhia. Ser capaz de apoiar um ao outro. Eu acho que é por isso que o Paripara é muito bacana, porque é uma família, podemos estar juntos, experimentar juntos, identificar o que, se identificar com o que cada um tá passando. E sim, todos, quando têm perguntas, escrevem para o Eric no Canadá. E ele lê aquelas perguntas, e isso é uma boa forma, porque ele traz uma boa forma de estarmos juntos. Ele traz as perguntas. Você está bem? Então, obrigado novamente. Vejo você em breve. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. ओम शांति मेरे भाई बहने मैं ओम शांति कहूं आप भी साथ में बोलेंगे अच्छा लगेगा तीन बारी बोलेंगी ओम शांति बोलो ओम शांति बहुत अच्छा ओम शांति ठंडा ठंडा बोला सभी मिलके बोलो ओम शांति भी अच्छा बोला भी अच्छा बोला हमारे सारे विश्व भर में ओम शांति का कोई लैंग्वेज में फर्क नहीं है ये नहीं कहेंगे आई एम पीस ना ओम शांति माना क्या है मैं शांत हूं ओम मैं शांत हूं सब डॉक्टर्स बैठे हैं मतलब मैं सारी लाइफ के अंदर पेशेंट भी रही हूं पेशेंट को संभाला भी है बहुत पेशेंट को संभाला है डॉक्टर नहीं हूं पेशेंट्स को हम कराची में थे पाकिस्तान के टाइम पर कोई भी डॉक्टर के पास डॉक्टर हमारे पास आ सकता था न डॉक्टर पास जा सकते थे तो जब देखा माइंड बॉडी माइंड का बॉडी से कनेक्शन है पेशेंट को क्या चाहिए पेशेंट चाहिए धीरज चाहिए हर इंसान को धीरज चाहिए मैं कहूं डॉक्टर्स को भी धीरज चाहिए ऐसे सारा दिन काम करने से टेंशन हो जाता है टेंशन फ्री तो माइंड भी ठीक बॉडी भी ठीक है अभी मुझे बुलाया
हमारे डॉक्टर अशोक मेहता डॉक्टर प्रताप डॉक्टर बिन्नासी के मैं नीचे शांतिवन में हमारा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है पर मैंने कहा नहीं आप सबका दर्शन करने के लिए मुझे प्रसन्न होना है दर्शन आपका करके प्रसन्न मुझे होना है मैं कुछ लाइफ में मिस नहीं करना चाहती हूँ भाई ये मैं जे बताना नहीं चाहिए तो इस शरीर की एज है 96 पर मुझे कहते तुमको एक घंटा अच्छी तरह बोलो क्या बोलूं क्या बोलूं खुशी जैसी खुराक नहीं है चिंता जैसा मर्ज नहीं है थोड़ी भी चिंता है ना वो बीमार है बीमार को खुशी है ना ठीक हो गया अब सवेरे नीचे बताया था खुशी की खुराक खाते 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 मैं आज यहां तक पहुंची हूं नहीं शरीर को कुछ हुआ नहीं है बहुत हुआ है डॉक्टर्स को पता है खांसी मेरी 13 साल की उम्र से है परंतु मैं ख्याल नहीं करती मैं बीमार हूं शब्द कभी नहीं कहेंगे जब बीमार समझना अपन को मैं बीमार हूं तो दवा है नहीं कितनी डॉक्टर दवा दे रहे हैं मेरे कुछ नहीं है शरीर को थोड़ा है ना तो हमारे साथ जो बहन रहती है ना उसको पता है इसको क्या चाहिए कुछ नहीं चाहिए एवर हैप्पी रहे एवर हैप्पी कौन रहेगा तो किसने मेरे से मैं इंग्लिश जानती नहीं हूं परंतु कोई जानबूझ के ऐसे शब्द पूछते हैं हैप्पीनेस और जॉय में क्या फर्क है तो मैं अगर लाइफ को एंजॉय करो तो हैप्पी रहेंगे समझा ताली बजाओ ना लाइफ को एंजॉय करो फालतू बातों में नहीं खाना पीना टीवी देखना सिनेमा जाना ये देखना वो एंजॉय नहीं अंदर खिमिया रैम सच्चाई और प्रेम एंजॉय करो खिमिया खिमिया भाव ऐसा है जो कभी भी किसकी निंदा नहीं करेंगे किसको दुख नहीं देंगे कुछ नहीं है अच्छा है उनके हाथ ऐसा है कुछ नहीं है ऐसा है खुश रहो त्याग तपस्या सेवा आपकी सच बेम-विंदो A React Mule de 1969 em diante, multimilhões de bênçãos e fortunas. Om Shanti. Om Shanti. Mulia Vyakta,
do dia 22 de novembro de 1972, a forma final do serviço final. Você continua a ter visão do seu estágio final? Quanto mais perto você chega, mais irá experimentar como se estivesse quase na sua frente. Você sentirá como se estivesse prestes a se tornar isso agora. Assim como aqueles que são idosos têm a sensação de que agora são velhos e em breve se tornarão crianças novamente. Então, você também não tem a consciência da sua forma final, mas tem uma visão clara do que você é atualmente e do que você está para se tornar. No início, você costumava dizer que quando você chegasse ao seu destino, seria apenas uma questão de dar mais um passo, que você já havia dado um passo e que agora só precisava dar outro. Essa é toda a diferença. Então, você está experimentando o seu estágio final como sendo tão próximo? Você o vê claramente, assim como você pode ver a sua forma muito claramente em um espelho? Conhecimento. Quando um belo traje está na sua frente e você está ciente de que é isso que estará vestindo, à medida que o tempo para vestir esse traje se aproxima, sua atenção será atraída para ele, porque você pode ver o traje na sua frente. Da mesma forma, sua forma final à sua frente e sua atenção está voltada para ela, chame-a de forma de luz ou de traje, mas você só será capaz de ver a luz. Qual é a forma dos anjos? A de luz. Aqueles que sentirão os anjos como aqueles que estão usando um traje de luz, sua coroa de luz, seu traje é luz e sua decoração é luz. Onde quer que você olhe, só verá luz. Quando olhar para a cabeça deles, só verá uma coroa de luz. De seus olhos, verá raios de luz emergindo. Então, você pode ver tal forma à sua frente? Como será revelada a parte da forma de poder, a forma de força? Com a forma de luz, qualquer pessoa que apareça na sua frente deve se tornar sem corpo em um segundo. Isso só acontecerá com a forma de luz. Se você se tornar um farol enquanto anda e se move, esse corpo não será visível para ninguém. Se deseja passar no teste no momento da destruição, então, para enfrentar todas as situações, você tem que se tornar um farol. Você deve experimentar esta forma sua enquanto se move. Você agora tem que praticar isso. Acha a ser continuado. Om Shanti. Become a carefree emperor.
of the land. Torne-se um imperador despreocupado da terra sem tristeza, estando repleto de todas as aquisições. The Father is making you do it. O Pai está fazendo você fazer. O Pai é a autoridade todo-poderosa. O meio fácil de obter sucesso no serviço é aquele que está fazendo com que todos façam tudo, está fazendo com que eu o faça. Then you receive the fruit. Ao dizer eu estou fazendo, você recebe o fruto de acordo com a capacidade da alma. When the Father is making you do it. Quando o Pai está fazendo você fazer, então o Pai é a autoridade todo-poderosa. Então você recebe o mesmo fruto elevado do karma. Portanto, mantenha sempre em sua consciência a soberania despreocupada que recebeu do Pai e a dádiva divina do paraíso na palma de suas mãos. Sarva prapti sampanna begam purke befikra baksha bano. Bap kara raha hai, bap sarvashaktivan hai. Seva me savalta ka sahaj sadhan hi yah hai. Karane wala kara raha hai. Agar main kar raha hoon तो आत्मा की शक्ति प्रमाण सेवा का फल मिलता है बाप करा रहा है तो बाप सर्वशक्तिवान है कर्म का फल भी इतना ही श्रेष्ठ मिलता है तो सदा बाप द्वारा प्राप्त हुई बेफिक्र बादशाही वा हथेली पर स्वर्ग के राज्य भाग्य की
godly gift smriti mein rakho. Om Shanti.